Sefistado Mayor FFDT 5 Maizor General Eri Anan Timur husu atu investiga avion be transit di aeroporto internasional Nicola Lobato Comoro no kazal nebe ultrapasa e linha fronteira ho ilegal. Avia Romarca VH-ILJ nebe halo aterrazen in aeroporto internasional Nicola Lobato terça-feira lo reik ho di ense combustível hamosu duvida in sociedade. A foi encontro semanal o Sefistado Francisco Guterres Luolo e a Palácio Presidencial vai repetir ele quarta-feira, né? Sefistado Maior FFDTLI, Major General Erenan Timur, lamento avião nebehalo aterrasse em aeroporto internacional, presidente Nicola Lobato Comoro dele. Então, dia o seik, maitum e aeroporto, tamba dia Minalaia. Minalaia não é lá a justificação, nem cálculo ona. E no mese se mai to timor ne lor litro ne ate nona ne boso kita bahau no element segura uten au la fia mai en se termina se mo roda ku akta ate e pe tene i de bala roda las ku akita di hat ne ku akta la ita i de nemos ten govern la bele takamata mai tene lilio polisia sirepe kon toma konta tene la bele takamata mai tene ten investiga tamba avia une mora si de elete covid i de elete. Tem que investigar, tem que investigar. Tem que investigar em Minamara e tem que investigar em Minamara. Tem que investigar em Minamara. Timor, Timor, Timor. Nação soberana, ida. Nela aos mercados, ida. Ou lá aos discotecas, ida. Emanar em Tamar e Birudei. Né? Questão de dignidade e questão de soberania, tenia. Né? Mas o Suba, órgãos competentes, investiga. Tem que investigar em Minamara e tem que investigar em Minamara. Tem que investigar. Além de, né? Lamenta moço casal nebe ultrapassa a linha fronteira ou ilegalmente, não é sugerem ato halo investigação clean. Governos tem que ir à vontade política, ir à correspondência, o esforço ir a que nem. Então, esforço saída. Se ir a quando através ilegalmente, né, tem que criminalizar. Na velha, nessa bebe, vai bem. Tem que, né, crime nebe que se ir a comete. Porque lori mate, né, vida humana. Vida humana. Por exemplo, foi na do casal e nebe que lori mãe. Mas não é de lutar com o loron atma que está. Nem tem criminalizar casal, nem. Também não é lori moras mãe. Lere Anan Timur nos informa, e a tempo basic falentil força defesa Timor-Leste se instala tam posto rua e a linha fronteira onde assegura segurança no controle movimentação ilegal. Manuel Alves, Jerônimo Mauno, ba RTTL.